Viu minha vassoura? Chique. Você acha que vai ser difícil de pegar, mano? Não. Não, né? Olha que graveto que tem lá, ó, também. Aquele lá tem fogão, né? Vai acender lá também, né? É, vai deixar lá, né? É pra Aí nós fazer. pegamos um pouco de coisa daqui. Pra descer. Cadê o isqueiro? Tá dentro da bolsa, da caixinha lá. Dentro da caixinha de coisa. Ah, aqui? É. Aí dentro também tem uns papel toalha que tá com óleo. Dentro de uma sacolinha de açúcar aí. Que coisa, Rafael? Dá pra colocar aí dentro. Aqui? Não, dá pra plantar orquídea aqui dentro. Olha que legal. Eu tô esperando ela ir embora esse pau. Quando esse corta bem cortadinho. Olha que legal, gente. Ó. Assim, com ele aqui. Então guarda, mano, nesse corte aí. Aí. Gente, não é querendo não. Olha que pau maciço. Olha aqui. Olha que árvore Fazer Olha aqui. carvão. Isso aqui, gente, pra fazer carvão. Uma madeira boa. Dura, maciça. Uma madeira que nunca acaba. Nunca acaba. Isso aqui é bom pra fazer carvão, gente. Imagina pra nossa fogueira. Isso aqui vai ser, ó. Ela tá seca. Só uma olhada aqui na casca. Mas aqui ela tá sequinha. Então vai pegar logo logo. Já tá escurecendo, viu, gente? Parece que não, mas já tá escurecendo. Ei, você já vai acender? Vamos acender. Eu vou montar mais pra cá, né? Tirar um pouco desses que estão aqui. Esse pequeno. Vai. Esse que não vai ficando lá. Ó, vai colocando um pequeno aqui, mano. Vamos fazer nossa fogueira a noite inteira. E vamos deixar acesa para espantar as onças. Muita gente falou, Rafael e Adriele, vocês são doidos, vocês são loucos de estar naquele lugar. Gente, maior que o medo é a vontade de estar aqui. Para estar sentindo esse cheiro, isso aqui, gente, é gostoso demais. Não é igual vocês assistem aí, ó. Se vocês um dia tem um monte de inscrito aí que já quer marcar a pescaria e diz que quer vir aqui ficar conosco, tá? Mas não sabe se vai ter coragem de ficar na barraca, porque teve pessoas aí que tem motorhome, inscrito que tem motorhome, falou que quer vir com motorhome e ficar uma semana aqui com a gente. Aqui, não é querendo falar demais não, que eu tô falando demais não. Eu não gosto de ficar aumentando, não gosto de ficar falando demais. E não é porque eu tô falando demais não, tá? Mas aqui a gente separa os homens dos meninos. Estamos no Pantanal Mato Grossense. Essa mata é uma mata grande, bem extensiva, bem tensa, imensa. E, gente, aqui tem rastro de onça. As onças passam aqui, ó. Já teve rastro de onça aqui nesse local. Minha mãe e meu pai estavam esses tempos atrás aqui, esses dias, era 3 horas da tarde, a onça esturrou lá do outro lado. E a outra respondeu, sabe aonde? Ali, ó. Aqui, ó. Depois do carro ali, ó. Tá? E por isso que a gente vai focar na fogueira. As outras lâmpadas nossas estão aqui em volta. E vamos deixar tudo preparado para não deixar de última hora, né, gente? Peraí, tem que ter pegado aquele papelzinho pra ensinar a sair. Pode ser bom jogar um pouquinho de óleo também, porque a verdura vai queimar muito rápido. Pega o óleo de comida e joga aqui um pouquinho.
Viu? Olha que beleza, hein? Que explosão, hein, mano? Gente, mas a gente faz com cuidado. Já fizemos um arisco ali, porque sabia que gasolina é brava, né? Então, ó. Joga plástico. Eu peguei esse óleo mesmo lá do peixe. Saca aqui, ó. Pra jogar aqui, porque é melhor jogar esse que o limpo. Ó, sacaiada jogada aqui, gente. Vamos queimar mesmo, né, mano? É, tudo que é lixo aí a gente aproveita, já queima. Tá bom? É bom que começa a pingar, né? É uma beleza. Plástico que vem no vento, né? Garrafa. Tem até garrafa A gente também, mano. sempre encontra aí, a gente vai juntando e jogando por semana. A gente fala assim, ah, por que vocês não juntam e levam pra cidade? Gente, não tem necessidade. Porque, tipo assim, aqui pelo menos a gente tá cuidando da natureza também, tá tirando, entendeu? Não é direto que é feito isso, então você não tá poluindo. Poluir é você deixar aqui e só falar, juntei e deixar aqui. Daí não compensa. Não adianta nada você juntar e não levar embora ou queimar. Então é melhor a gente mesmo juntar. Como a gente vem carregado e volta carregado, a gente não tem como ficar levando. Então é melhor a gente pegar e queimar, acabar com esses lixos daqui, do que falar, vou deixar juntado aqui, depois o vento vem, leva tudo de novo, a chuva vem e leva pro rio. Ó. Então é melhor a gente queimar aqui mesmo. Igor, depois que pegar, quero ver pagar, hein? Porque o problema é pegar, né? Por causa dessa lenha, né? É mais grossa. Isso aqui também, né, amor? É isso aí sim, acho que é o que veio. Só queimar? Pode. Ou quer deixar pra aquele outro? É, deixa, porque Deixa vai pro outro. precisa pôr alguma coisa nela também. Deixar pro outro, isso. Pegar lá pro outro também, ó. Vixe, mano, agora que pegou fogo, beleza. E agora acho que não apaga mais não. É, mãe. Esse aqui também, né? É, deixa uns dois pequenininhos também, põe a prata em cima do corpo. Então aqui, ó. Já não é reto. Agora não tá nem. Olha que fogueira linda, gente. Agora tem que pescar pra pegar um peixinho. Fazendo. Arroz pronto tem. Arroz tem, hein? Falta mistura? Agora falta só a mistura. E esse galão branco, mano? Ah, isso aí acho que é 10, né? Sei lá. Essas coisas aqui, deixar aqui mesmo? De pesca, sim. Tá. É, não tem mais nada aqui. Aí é só coisa de pesca, não é? A salsicha tá aí ainda? Tá. Então traz, né? Deixa uma só aí. Olha, pessoal, ó. Ainda bem. Fogueira pronta para noite inteira. Até queimar isso aqui tudo vai demorar, gente. Então, a gente tem reserva ali. Tá bom? E olha a quantidade de toco, de lenha.
A gente tá abastecendo. E amor, como que ficou o nosso acampamento aí? A barraca já tá pronta, Ó, né? a barraca tá pronta, organizadinha, gente. Tá? Só falta arrumar depois o colchão, mas o colchão é por último, né? É rapidinho também, né? É rapidinho. Improvisemos ali, ó, ponhamos uma tábua ali. Nosso estaleirinho. O estaleiro aqui a gente vai organizar mais depois. Mas agora eu vou tentar pegar uma mistura, um peixinho. Porque aqui já tá tudo pronto, entendeu? Tá tudo aqui, as bolsas tá aqui, o colchão de ar tá aqui. E, pessoal, agora é só tentar pegar um peixinho ali e cuidar dessa fogueira aqui, tá? Olha lá, ó. Pessoal, a pedido de muitos, iremos instalar a câmera de trilha aqui próximo à nossa barraca. Está próximo aqui da barraca a câmera de trilha para ver quais bichos que se aproximam aqui próximo à barraca, porque a gente sempre escuta barulho de bichos se aproximando. Então, a gente sempre baseia, né, faz os cálculos e escolhemos esse lugar. A Adriele está aqui instalando a câmera. A nossa barraca ali onde tá, ó, tá pertinho aqui, não dá 10 metros, né? Não dá 10 metros. E essa câmera, pessoal, ela vai ficar pra cá, ó. Qualquer bicho que aparecer aqui, ela vai estar registrando, né? Porque depois eu vou ter que comprar mais câmeras para apanhar em outros ângulos. Mas enquanto eu tenho só uma, vou colocar essa aqui e vamos ver se a gente vai conseguir mostrar para vocês algum bicho que irá passar a noite por aqui. Ou quem sabe uma onça vir de encontro, né? A nossa barraca de lá para cá. Então assim, como a gente só tem uma, a gente calculou, possivelmente a gente vai conseguir ver alguma coisa aqui, tá? Alguma anta, um tatu, um queixado, um cateto ou uma onça. A imagem tá um pouco distorcida porque tá bem escuro já aqui dentro. Você tá vendo da sua televisão aí, do seu smartphone, bem claro, porque a câmera tá se esforçando para poder manter claro a imagem, mas tá bem escuro, tá? E eu vou regular aqui, gente. Essa câmera é uma câmera de trilha muito boa. Qualquer dia desse a gente vai estar passando mais algumas especificações dela aí. Dá uma olhadinha aí, ó. Quer ver? 4K 60 FPS, né? Nenhum arquivo, paguei todos, tá? Detecção tá certo, intervalo tá certo, sensibilidade coloquei alto também. Mais pra frente, se vocês quiserem, vou estar fazendo alguns vídeos dessa câmera aqui para estar mostrando para vocês, especificando mais, né? Como você gravar, como você detectar, como você tirar foto. Só que eu não ponho para tirar foto não, gente, só vídeo mesmo. Porque aí depois, no vídeo, eu consigo tirar sprint e vejo. Escutou? Um pau caiu lá da fogueira. Mas tem bicho aqui andando aqui pra cima. Já tá ficando de noite, gente. E deixa nos comentários se você quer que eu explique mais sobre essa câmera aqui, gente. Tá bom? Eu vou desligar ela aqui. Pessoal, eu já liguei ela, ela tá ativada. Qualquer coisa que passar aqui na frente, ela já vai estar detectando, ela vai estar gravando, fazendo a gravação. E eu deixo ela gravando 4K 30 FPS. A imagem é maravilhosa, gente. Uma imagem bem nítida. E a câmera é show de bola. Eu vou estar passando as especificações, nome
em outro vídeo, tá? Pra não ficar muito extenso. A gente precisa pescar ainda, pegar um peixinho. O bom é ter... Aqui, ó, só se ele vir por aqui, né? Aí, né? Você deixa uma câmera, vamos supor, ali, ó. Né, onde eu deixei, uma mais aqui pro meio e a outra mais lá. Aí eu quero ver se não, não pegar um bicho, entendeu? Então vamos ficar na torcida, gente. Espero que ela filme alguma coisa, hein? Pra tá mostrando pra vocês. Imagina? A gente colocou aqui, aí quando a gente for pegar ela no outro dia, ver uma pintada ali perto. Aí a Adriele não vai querer acampar mais não, gente. Sei. Será que é eu? Ô, louco, mano. Será que é eu? E é macho, macho. Ou será que é o senhor Rafael? É macho. Vai-se embora lá. Pegar um peixinho, porque senão nós não vai ter peixe. Só dar mais uma ajeitada nesse fogo aqui, né, amor? Sim, acho que foi Caiu isso que esse aqui, caiu. ó. Esse aqui que caiu. Dá mais uma ajeitada dele aqui. E simbora. É pagar, só se descuidar mesmo, mas eu creio que a noite inteira nós vai ter fogo aí, amor. Mas você não pode fazer muito, né, Rafael? Senão os bichos não vêm. Exatamente. E só não pode vir aqui pertinho, mas pode chegar lá perto da câmera, pelo menos, pra nós filmar uma, né? Mas lá eu acho que vai sim, por isso que a gente colocou até um pouco meio distante, como a gente só tem uma câmera. Porque vai ficar bem iluminado aqui, então assim, se os bichos chegarem aqui próximo à barraca, ele vai ficar mais lá pro escuro. Então vai ficar mais pra lá, né? Vou pegar os peixes agora. Acabar com os peixes agora, gente. Vamos ver se a gente consegue pegar uma mistura. Tá bom? Olá, Rafael e Adriele, bom dia. Quem tá falando aqui é o Fagner Maciel, daqui da capital de São Paulo, bairro Paraisópolis, Morumbi. Eu assisto o canal de vocês, maravilha. Forte abraço e tudo de bom para vocês. Valeu! E como fica o peixinho. Agora vai começar a bater de novo. Será, amor? Ó, peixinho. Vamos tentando aqui, pessoal. Quem não arrisca, não petisca. Não belisca. E coloca tudo? Que tarde maravilhosa, né, gente? Olha, o sol tá quase se pondo, tá? Mais uns 40 minutos ele já se põe. E quão bom está aqui, gente. Isso aqui é uma terapia. Meu Deus. Obrigado, meu Deus. 5h15. 5h15? 5h15 já tá bem escurecendo, né? Então daqui 45 minutos já tá escuro. E lá pra dentro do mato já tá escuro. Aqui ainda porque tá dando reflexo, pegando o reflexo do sol, né? Na água e tá bem claro. Lá pra dentro da mata já tá bem escuro já. Ué, amor, pegou em rosto? Tem um pauzinho, é bom que tô limpando o rio já. Ah, mas também ela tá com a minha varinha. Tá explicado, gente, porque ela tá pegando. Isso é a pessoinha varinha. Não acredito, Adriele. Não acredito, Adriele. A maior, não acredito. Não acredito que você perdeu. Você ficou gorando meu peixe, Rafael. Não acredito que você perdeu não, Adriele. Gente, eu gorei o peixe da Adriele. Eu não gorei, não. Sério, amor, que você perdeu? Perdi, a água caiu da minha mão, ó. Balançou. Gente, era desse tamanho aqui, ó. Ah, não.
quer ver? Ó. Aí, ó. Ele quer ver que ele vai querer vir pegar o meu peixe. Pegou a minha vara. Ah, peguei a vara dela. Essa aqui é a minha, gente. Ela tá pescando com a minha. Por isso que ela tá pegando peixe. Ai, não acredito não que eu perdi um peixe daquele tamanho. Ué, amor, mas como você fez pra... Na hora que eu fui pegar, eu fui pegar o outro que tinha escapado. Ah. Eu só tirei um da água e fiquei aqui. Na hora que eu joguei, eu peguei o outro. Eu vou esperar pra me levar os dois juntos. Tem que enrolar e puxar. Dá uma enrolada primeiro. Deixa eu falar. Aqui. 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 Viu como se desenrola? Aqui, ó. Perdi até o minhoco já. Perdi até o minhoco. Pessoal, já escureceu. Como que escurece rápido. Escureceu já bem mesmo. Olha aqui pra dentro como que tá. A nossa fogueirinha lá. Nossa fogueirinha lá. Tá vendo como que já tá bem escuro? Lá pra dentro. Aqui o sol ainda tá dando um reflexo, né? É, pessoal, e nós tá aqui, ó. Ó, tô pescando com essa vara aqui agora. E estamos aqui pensando positivo de pegar uma tabatinga igual a gente pegou aquele dia. Tô pescando aqui com isca de salsicha. E vamos ver, gente. A qualquer momento a gente Pode pegar um peixão. pode pegar um peixão aí. Mas que seja feita a vontade de Deus. Estamos aqui e estamos acreditando que vamos pegar. O Adriele já mostrou a fogueira para vocês ali, ó. Nem ligamos a luz. E como que tá escuro lá dentro, né, Adriele? Você viu? Sim. Olha aí, ó. Eu tenho certeza, cá, gente. Eu tenho certeza que a onça, possivelmente, ela já viu nós. E nós não vê a onça. Na Denar que vem no rio, ó, pra você ver dessa claridade, né? Mas lá pra dentro tá um breu que só. Olha aí. Um breu. A fogueirinha lá. A fogueira tá bonita lá, ó. E escureceu rápido, né? Escureceu rápido, né? Você vê Escureceu que muito rápido. 6h04. Olha como que já tá escuro aqui. Muito escuro. Na cidade, numa hora dessa, ainda tá clara ainda, né? Aqui já tá tudo escuro. Pessoal, já tá, agora é 6h42 da noite. 6h42, eu e a Adriele tá aqui, ó, né? Parece que foi embora pra lá, Adriele? Tinha um bote que tava vindo dali, ó, daquelas bandas lá e sumiu, hein? Aí o tanto de mosquitinho. E a nossa fogueira, pessoal, nossas coisas lá. Não, pô, tá subindo lá ainda, ó. Ah, tá subindo? Isso é bem Mato Grosso, hein? Trouxemos uma lâmpada pra cá, ó.
Apagar aqui a luz porque não dá conta de tanto bicho. Tem um povo de barco lá. Tá longe, gente, tá longe. Olha lá, ó. Vamos ver quem tá vindo aí. Não sei se é o Geraldo. Vamos ver quem vai ser. É o Geraldão. Ô, Geraldão! Ô, meu irmão! Tô na benção aí? Acabou com os peixes? Tá ruim demais. Lá pra você, cara. E aí, tá ruim também? Ah, aqui só peixinho pequeno só. Já pegou? Ah, pegamos. Adriele pegou aqueles peixinhos pequenos, Mandinho. Piauzinho, Tá sozinho aí? Cadê o irmão? Já foi faz hora. É. Só tá nós Tá e Deus. Aqui, você é ruim pra ele pegar esse barco hoje? Hã? Eu vou lá dentro do barco aqui hoje. Hein? Eu vou tirar o carro dali. Não, eu não vou encostar aqui não. Acho que eu não dou conta de encostar não. Por que não? Hã? De noite é foda também, né? É ruim. Pessoal, ó, o Geraldão chegou. Vamos ajudar ele a guardar aqui o barco, tá? O irmão aqui é abençoado, gente boa. Aqui é o neto dele, o Carlos, né? Carlos, né? E depois vou te mostrar, ele deu um prêmio pra nós. Depois eu vou mostrar o troféu que ele deu pra nós, tá? Ô, irmão, Oi. agora se eu fosse você, eu venho de vou levar o frente, carro viu? mais lá pra cima, porque agora aqui de caminhonete é muito mais melhor, irmão. É, a caminhonete vai vir aqui. Ah, tá, ah, tá. Mas você consegue? Vocês dão um sinal de luz pra mim aqui? Você quer que eu vou mais pra cima lá, irmão? Você passa aí? Eu gosto de ir de passo, só também já passo. Se não passar, eu passo, mas passo. Só não vai passar na hora da carretinha. Olha aí, pessoal, ó. O irmão Geraldo pegou lá no rio, ó. Deu pra nós aí uma cachorra. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse peixe. Que lindo. Pode pegar mais, Geraldo. Vai pra frente agora. Vai pra frente. Vai pra frente. Pode vir. Pode passar aí. Ah, o Pode vir, pode vir. Vai jogar pro Aqui, Geraldo, ó. Vem mais aqui, ó. Vai mais lá, ó. Joga pro mais lá. Aqui, ó. Vem andando, Pode vir. vem andando. Vem. Pode vir reto agora. Só vem reto. tem que distorcer um pouco mais. Pode vir reto agora. Alinha ela. Vem. Vem mais. Pode vir. Pode vir. Pode ir, pode ir.
aqui tá de boa. Vamos aí. Pode vir. Vai dar mais Tá bom.